Boa noite, doutor Júlio César. Gostaria de perguntar ao colega é, quanto à importância desta solenidade em respeito à criação dos Conselhos Federal e dos Conselhos Regionais de Odontologia. Bom, essa solenidade ela vem ratificar a importância da criação dos Conselhos é, Federal e Regionais de Odontologia em 1964. É, conselhos que tiveram e têm um papel fundamental no processo de evolução das discussões da saúde bucal brasileira. Posso dizer para você que o Conselho Federal e os conselhos regionais têm um papel de extrema importância no sentido de levar uma preocupação ou levar a saúde bucal ou dar oportunidade às pessoas, é, é, à sociedade que tenha saúde bucal de qualidade. Então os conselhos têm a função de fiscalizar os profissionais e ao mesmo tempo ele tem a, a, a função de, como órgão do estado, como órgão, é, trabalhar para o um engrandecimento da odontologia. Ok, muito obrigado e pela sua disponibilidade ah não é de que nós estamos aqui a odontologia tem que trabalhar sempre para isso e os conselhos estão aí para isso trabalhar pela sociedade e pelos dentistas okay.